Eu digo aí, eu chorei que nem tu, que sobra!
isso aí, Kito Tosa Matsuri. E eles têm um recadinho pra gente. Com certeza, pode falar. Então, eles vão ter um recadinho? Tem um recadinho, vai, vamos falar. Não, é que a gente é de um outro grupo. Eles chamaram a gente hoje. Nós somos Suri Daiko, de Interlagos. Ah, Suri Daiko de Interlagos. Uma salva de palmas! É isso aí, também queremos agradecer a presença do nosso senhor Kamiya. E o Gustavo Kamiya, que está aqui.